Na boa, posso passar a taça, na boa. Nossa, ninguém. Nossa, amiguinho! Café, você toma um banho? Não, vou dar trabalho aí. Foi. Mas eu fiz isso, vai dar trabalho. Eu não. Olha, amiguinho! Podes crer! Tens que colar a vermelha! Nossa, ninguém. Nossa, amiguinho! Este não tem bloqueio à frente. Cuidado,
Olha atrás, Pedro! Nossa, amiguinho, nossa! Anda maluco, mano! Boa! Nossa! Nossa, amiguinho! Ah, nossa, amiguinho! Top! Nossa, amiguinho! Nossa! Nossa, amiguinho! Nossa, amiguinho! Nossa, amiguinho! Vai, vai! Tá bravo! Ó, cu! Ó, cu! Vai pra aí, eu vou pra aí agora. É pra seguir? Não, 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 não,